Torcida palmeirense vai à loucura com notícia de última hora. Você vai cair para trás com o que foi anunciado. Mas antes de te contar, quero que você já deixe o seu like para receber as principais notícias do Verdão. O Palmeiras venceu o Internacional neste último sábado, 11 por 3 a 0, pela 34ª rodada do Campeonato Brasileiro. Com a vitória e o tropeço do Botafogo neste domingo 12, o Verdão assumiu a liderança da competição. O confronto foi bastante disputado na primeira etapa, mas apesar disso, o Verdão se impôs e não quis saber de um novo revés, como aconteceu com o Flamengo no meio da semana. O time de Abel Ferreira se fechou para tentar garantir a vitória em todas as partidas restantes e assim o fez, com gols de Zé Rafael, Endrick e Rony, que desencantou. O Verdão garantiu os 3 pontos e a ponta da tabela. Se você ainda não deixou o seu like, deixe agora para continuar recebendo as notícias do Verdão em primeira mão. O novo líder teve um pouco mais de 20 mil torcedores presentes na Arena Barueri, o segundo estádio do Verdão, já que o Allianz Parque estava alugado para show. Apesar do número baixo de presentes na Arena Barueri se comparado ao Allianz, o Palmeiras fez questão de agradecer o apoio dos torcedores e receberam um agradecimento especial de Zé Rafael, o Trem. Zé Rafael agradece apoio da torcida alviverde. O Verdão postou um vídeo do jogador na página oficial, agradecendo os torcedores que compareceram para apoiar a equipe no sábado. Apoio importante nesta reta final. Bom, agora é sua vez. Será que ele seria um bom reforço para o Palmeiras? Me conta nos comentários, deixe seu like e se inscreva no canal para continuar recebendo as próximas atualizações do Palmeiras.